E aí, gente, tô mais uma vez aqui com mais um videozinho rápido mostrando como foi feita a troca do tecido dessas duas cadeiras. Assistam aí e vejam como foi feito.
Esse sofá que está aparecendo aí nas imagens, foi feito um vídeo também com ele. É um sofá retrátil. Se vocês quiserem ver, é só fazer uma busca no canal que vocês vão encontrar, beleza? Valeu, gente. Até o próximo vídeo.